Ministro Obras Públicas Salvador Eugenio dos Reis Soares Pires ateten reconstrução ba infraestrutura pública ne behetan estrago husi desastre natural e ia fulan koto ne se ia fase verificação desenho. Ministro Obras Públicas Salvador Eugenio dos Reis Soares Pires ato assunto ne afuen relata serviço Ministério Unian ba primeiro-ministro Tauro Matanruak e ne residência Farol segunda semana ne. Oi, enravo serviço ministro, senhor sua excelência, senhor primeiro-ministro, sua excelência me convoca. Hoje relata com a tem atividade em relação com a reconstrução dos estragos que acontece dia de 4 de abril. E hoje me relata a sua excelência que a ba componente ser na bem café de si de hoje tama fato igual na bem emergência da alguma equipa tarefa infraestrutura na bem que tira despacho sua excelência seu primeiro ministro para atalho serviço refere, se ralo na desenho e reconstrução. Salvador explica, vai hira desenho sirane verifica rotona, mas se hato pedido ba kafi, hodi discuti no heta na aprovação, hodi avança ba recuperação. Tuirado se estrago sirane be, mak tama iha emergência makanesan, estrada direção maloa ba tuanalaran, estrada bidau, estrada ligação tibar ba ermera, ponte lois, ponte bekusi taibesi, no estrada CPLP batasi ibun bebonuk inclui estrada embaixada Japão nebe ia fase final. Cálculo ba definitivo hafen verificação husi ADN nebe hato husi tipa tarefa reconstrução ba fatim valunei se gasta osang milhão hatresin. Liga ho estrada município, equipa tarefa forma equipa tolu nebe fahe ba região tolu hanesan oeste, centro no leste nebe deste semana kotuk tung ona ba terenu ho direkolha dados. Almeida dos Santos, Ferdi Soares, GMN.